Bruna, vamos mudar aqui um pouquinho de setor para bancos, porque o Marcos Mendonça está perguntando de Itaúsa 4. Por favor, vá na holding aí. Com Itaú. Certeza. Com certeza, vamos lá. Itaúsa. Itaúsa vem oscilando no movimento que eu chamo aqui de movimento lateral, né? É um papel que vem oscilando entre o 11,60, que é uma região de resistência, e um suporte em 10,90. Então é um papel que teve ali uma recuperação em abril, maio, junho desse ano, bateu no topo em 12,20, foi o topo desse ano, começou uma realização desde então e acabou ficando um pouco mais, digamos, largado assim, o papel entre esse 11,60 e o 10,80 é onde Itaúsa vem oscilando nas últimas semanas. Julho todo ela ficou de lado, agosto todo também, e é um papel que segue olhando para esse movimento de curto prazo dentro dessa consolidação aqui ainda. Para realmente retomar ali a tendência de alta ou de baixa, né, teria que romper uma dessas duas regiões. Resistência, agora 11,60, e suporte, que está ali em 10,90 aqui para Itaúsa. Maravilha. A Débora já separou outros papéis aqui também de bancos. Vamos dar uma olhadinha e a gente comenta, Bruna. Vamos primeiro com a Débora. Vamos lá, Débora. Separei aqui Itaúsa, que a gente estava falando aí, né? 0,63% de alta agora, o papel a 11,25, né? E Tube 4 também sobe agora 0,94%. O papel está aqui a R$ 30,00. Bradesco aqui, a preferencial, está aqui subindo 0,53%. O papel está agora aqui a R$ 22,74. E Bradesco Ordinárias aqui 0,10% aí, R$ 19,56. Nesse momento está o papel. Bid 11, também separei aqui um banco, né, digital, para poder a gente ter uma noção de como está o setor. 2,50 agora de alta, né, com R$ 68,59 o papel agora, Paula. Maravilha, eu vou voltar com a Bruna. Ô, Bruna, vamos, já que a Débora trouxe aí esses outros bancões, vamos dar uma olhada também, se você puder aí pegar para a gente, Bradesco. Vamos dar uma olhada nesses outros bancos aí para a gente entender um pouquinho mais do setor, pode ser? Com certeza, vamos lá. Falamos de Itaúsa, né? Um papel que o gráfico ali é bem parecido, é Itaú, né? Itaúsa é holding de Itaú, então os gráficos costumam ser bem parecidos das duas companhias. Itaú, dos bancões, é um dos papéis que mais tem se segurado nas últimas semanas. Segurou um suporte em 29,60 e tem ali uma resistência importante em 31,25. Rompendo essa resistência, eu vejo alguma possibilidade de Itaú retomar o movimento de alta. Por enquanto, Itaú segue, nas últimas semanas, nesse movimento um pouco mais lateral. Ao passo que Bradesco e Banco do Brasil tiveram um movimento de queda um pouco mais forte. Em relação aos bancões, Itaú é o que mais segurou enquanto isso. Bradesco acabou perdendo o suporte em 23,65 e agora tem esse próximo suporte que pode segurar no 22,35. E Banco do Brasil acabou perdendo um suporte também nos R$ 31,00 e veio ele para segurar nos R$ 29,00. São dois bancos, tanto Bradesco como Banco do Brasil, que fazem agora esse repique, né, essa recuperação depois de terem encontrado suportes, enquanto que Itaú não chegou a perder suporte, está de lado ainda, segurando nos 29,60 e rompendo os 31,25, teria alguma possibilidade ainda de recuperação. Para Itaú, a próxima resistência acima do 31,25 é o 34,10, tá? Seria a próxima resistência de Itaú. E Bid também, né, um banco digital aí, que vocês também citaram, BID é um ativo que vinha realmente disparando ali desde de março de 2020, basicamente março, abril, maio de 2020, começou esse movimento de tendência de alta aqui para Banco Inter, que começou agora, final de julho, né, iniciou um movimento de realização, acabou perdendo suportes, perdeu o fundo ali em 68,60 e veio buscar o suporte em 58,50. Eu diria que é um ponto importante de suporte agora para Banco Inter, esse 58,50, ativo que acabou iniciando, tendo um movimento de pivô de baixa aqui quando perdeu 68,60, e para realmente retomar o movimento de alta, assim como a gente falou ali de outros papéis, eu espero também um pivô para Banco Inter, né? Tem sim uma recuperação forte, é um papel um pouco mais volátil, né? Então a recuperação está sendo mais forte, porém, para retomar a tendência de alta, também está devendo ainda o pivô. O mercado aqui, a Bolsa Brasileira, né, teve um movimento
mais recente aí de queda, né, ligada a fatores domésticos, os papéis aqui acabaram sentindo internamente, e agora que nós temos essa recuperação. A gente vê isso bem claro aqui nos bancos, agora também tendo esse movimento de recuperação. Vamos ver se vai ser só uma recuperação para voltar a testar suporte, ou se eles realmente vão engatar a primeira ali de novo, engatar a força de novo e fazerem esses pivôzinhos de alta para realmente retomarem a tendência de alta.